enterram o buraco dentro do qual se construiu o edifício. Ali temos a tal rua romana, e esta é uma rua que tendencialmente será pedonal. Esta também tem um trânsito bastante limitado de acesso. Mas depois há uma diferença de cota muito grande entre esta rua e a rua cá de baixo, e nós aproveitámos no projeto e no concurso essa diferença de cota. Temos aqui novamente a plataforma definida, os dois volumes, este contém o auditório e este o teatro. E o feio principal, a entrada do público, é por aqui. Esta fotografia, esta fotomontagem, a fotografia era fornecida no concurso e nós introduzimos, há 10 anos praticamente, introduzimos estes dois volumes. A Sofia é a cores, mas isto é tudo um bocado feio. Nós começámos a utilizá-la a preto e branco. Aqui vem como referência o tal edifício do Banco de França, que nos serviu sempre um pouco de bitola, assim como uma espécie de nível que nós não queríamos nem atingir nem ultrapassar. Isto é uma imagem do edifício quase pronto, não é exatamente o mesmo sítio, mas percebe-se que se conseguiu não só essa escala que se pretendia na altura, como uma imagem muito semelhante à que estava registada na fotomontagem. Esta é outra imagem daquela espécie de paróptico de vidro. Este é o caminho que eu sempre subia quando vinha da Gato, do caminho de ferro, da Gato do TGV, para ir ao edifício. Eu fazia sempre a viagem de avião para Paris e depois descia de comboio para Poitiers. Mais tarde foram contratadas uma série de empresas portuguesas, por coincidência, porque eles concorreram, da zona do Porto, que faziam sempre a viagem em caminhonetes e carrinhas diretamente desde o Porto e que foram de uma enorme utilidade no desenvolvimento da obra. Estão a ver aqui a rocha à vista e depois os tais muros e esta vegetação lindíssima e alguns edifícios e depois o edifício do Teatro Auditório aparece ali ao fundo. Este muro foi demolido e reconstruído com as pedras todas numeradas e neste momento, esta foi aqui já tem uns anos, estava, dois anos bem, estava ainda muito acabado de refazer, agora já tem um ar mais parecido com os muros antigos que lá existem. A organização do edifício é bastante simples. Se começarmos de cima, temos um pátio com a administração, com dois pisos, que complementa o volume da caixa de cena do teatro. Temos depois o volume do auditório, que é um paralelepípedo muito simples. O auditório já vamos perceber como é que funciona. Vamos descendo, chegamos ao nível da plataforma, que é o acesso do público. O público entra a este nível, tem a e depois desce para o piso de baixo, que dá o acesso direto às salas, à parte de cima da sala do teatro e à parte e ao piso principal da sala do auditório. E no piso abaixo, que é o piso ao nível desta entrada cá para baixo, passa-se todo o trabalho cotidiano, trabalho artístico, cargas e descargas, pátio dos artistas, ensaios, palco, tudo isto está ao mesmo nível e, portanto, é um nível de trabalho fantástico e foi um dos grandes trunfos do ponto de vista funcional na altura do concurso. E depois por baixo estão dois pisos de estacionamento. Esta é a tal rua que eu tenho referido que era uma rua romana, percebe-se um pouco esta relação de escala com uma certa delicadeza. Isto foi na altura da inauguração, estas trepadeiras hoje já praticamente encheram este espaço, que é o que se pretendia, e as caixas ficam assim um pouco libertas sobre este espécie de pódio. Esta é a sequência da plataforma, aqui é a entrada para o edifício. O sistema de fixação destes planos de vidro na fachada de betão. Depois há projetores de vídeo que projetam imagens sobre este plano, a partir do betão para o plano pelo interior. E, portanto, estes planos de vidro são suporte de imagens de vários tipos, de intervenções artísticas, etc.
salas, anúncios, etc. Voltamos a ver as duas salas, a entrada. Estas imagens são fotomontagens durante a obra, os gráficos com que nós trabalhamos, que é a P06, o número de mão, e eu fazendo sempre esta espécie de montagens, nós ainda só tínhamos o botão, eu experimentava a pintar de preto ou de uma cor escura, metia os brilhos, experimentava a meter o amarelo que eu gostava de pôr, e a obra era permanentemente visitada por raparigas lindíssimas lá de Poitiers, sempre vestidas impecavelmente, como vocês vão verificar, e que acabaram por ser a inspiração. Acabaram por ser a inspiração para as cores que viemos a utilizar. Quando me perguntam porquê é que há tanto amarelo nestas duas obras que eu fiz neste ano, que é o Teatro Poitiers e a Escola de Música, eu normalmente explico que este artista gráfico, que é o Nuno Guzmão, disse que tinha que ser mesmo amarelo e preto, porque era a cor da moda da Dior neste ano. É uma explicação provocatória, espero que vocês peguem nisso. Em qualquer dos casos, como podem perceber, isso vai cobrir zonas que são pintadas. Isto é o foyer, a entrada é aquele nível, tal nível da plataforma, depois desce para este nível a entrada do teatro e do auditório. Isto é no dia da inauguração. Durante 12 horas fizeram um espetáculo e passaram 12 mil pessoas pelo edifício. Voltamos ao momento da construção, sempre com estas visitas indicadas. Isto eram as tais imagens que o gráfico fez para nos convencer em relação ao preto e ao amarelo. Vê-se ali uma vista brilhante sobre o espaço vazio do teatro. Isto é uma sala de ensaios, já finalizada e a funcionar. Este é o pátio dos artistas, para onde abrem todos os camarins e a zona de convívio dos artistas. Estes são sistemas de difusão acústica que ficaram todos a funcionar bastante bem. Este é o tal pátio dos artistas, onde as pessoas vão fumar. E todo este espaço está permanentemente a ser muito intensivamente utilizado. Este é o tal pátio, visto de cima, com os camarins à volta deste espaço. Aquela é a sala de ensaios que vimos há bocadinho a partir do interior. E depois, aqui está o vale e este é o outro lado da cidade de Poitiers. Do outro lado do vale. Portanto, esta é a rua de baixo. Estão a ver o tal piso, que é o nível de trabalho, cargas e descargas, e todo o trabalho artístico ao nível do palco do teatro. E depois, o auditório que tem o público num plano horizontal, eu depois já vou explicar mais ou menos porquê, o auditório aqui, o feia que já vimos, e o teatro. E lá em cima, o pátio da administração e a rua romana, digamos assim. Esta é a planta do teatro, é um teatro mais ou menos standard, tem possibilidade de ter um fosso de orquestra, tem 700 lugares, e dá para fazer todo o tipo de espetáculos correntes, de ópera, de teatro, concertos de todos os tipos, assim mais amplificados, porque os de música não amplificada são no auditório, cinema, etc. E está equipada com todos os sistemas mais atualizados para permitir fazer todo o tipo de coisas neste espaço. Depois o auditório. Isto é a primeira maquete, mais ou menos, do conceito. É como se fosse, funciona como se fosse um barco feito em madeira. Aqui temos a orquestra e o público. As portas abrem-se, mas ficam dissimuladas nestas paredes. E público e orquestra estão dentro do mesmo espaço durante o concerto. A música da orquestra que sai direcionalmente não é absorvida pelo público, o que aconteceria se o público estivesse num plano inclinado. Nesse caso, havia uma espécie de absorção fragmentária dos sons. Aqui nós temos, graças à constituição do teto e das paredes, uma difusão do som. Isto era uma maquete em relação a esse sistema da parede. Uma difusão do som que faz com que ele, quando chega aos ouvidos do público, já está misturado e homogeneizado em condições de uma certa equivalência em todo o espaço. Depois há um outro piso acima, portanto,